Eu procuro uma editora assim. Passa isso. Isto é o quê? A polícia já. Parem, música alta, quando fala, música baixa e aparece legenda. Ah, mano, papo reto, véi. Webzinha assim. Central, iniciando perseguição. Esta parte não, que isto é um clipe gravado já pela polícia, sério. Só a minha parte. Só as minhas partes certas. Estes editos, viram? Rapaz... Tipo aqueles no som da música. Rapaziada, tem dois L vindo aí, rapaziada. Dois L vindo aí, bora aqui, bora. Mano, eu acho isto altamente. Quem me dera que alguém me conseguisse fazer isto, ó. É linda. Ó, tá, ó. Música, efeitos de primeira. Os momentos certos. Parou nada, filho. Bateu no meu carro ainda, tá maluco? Mano, a polícia não vai embora nunca, velho. Tá correto. Quem dizer Zé, obrigado aí pelos 10 meses, Zé. Siga, bolinho. Parte um copo, Asmar. Que nada. Vamos ver, isto é top, mano. Tipo, com os assaltos que eu faço. Dá para fazer, tipo, dá para pegar em bué saltos que eu já fiz, que as bots que estão aí, mano. Dá para pegar em bué saltos e fazer isso. Que se passou para gerar tantos subs, é zero. Ontem montámos 10k no Sol Verde, rei. 300 tal subs oferecidos, mano. Mas já, Zé, tipo... Nós com os assaltos que tínhamos de Monster Truck, carro voador, tipo, assaltos mesmo trolls e o caralho. Tipo, esqueçam. Curtia mesmo arranjar alguém assim. É agora. Lá aí fora faz só, tio. Já estes assim mais simples, estão a ver? Pronto, pra fuder, irmão! Minha moto, seu miserável! A moto não veio! Eu falei que nós ia sustentar, tô duro! Uma sentada daquela nervosa e faz um tempo que tu foi, hoje tu tá de volta. Que eu sei que tu gosta, essa é a hora. De todas que eu peguei, você foi diferente. Eu vou tentar sacar de cima, pega a visão do meu kit. Pega a visão do meu kit. Prepara isso. Fica de 4, nós bota 100. Toma, aí a nova aí, ó. Aqui é só músicas. Ó, mas quando vem estas músicas assim, eu curto bué, ver, agarra-me logo, mano. Esquece, mano, são os reis. Olho muito, mano. É que as pessoas pensam, ah, isso foi sem querer, ele bateu umas 50 vezes. Mas não foi, mano. Agora, primeira. Foda-se. Na cagada, velho. O cara vai tentar me derrubar na água, mano. Então bora então. Oh, caiu na água. Essa já tinha visto. Caiu na água. Caiu na água, caiu na água. Oxi! Oxi! Ah! O cara... Calma aí. Atravessa ela pro outro lado. Eita, seu comédia vai conhecer o 38ão. Matar tudo casarão. Seu pai filha... Top 3 fugas com PG para... Mas já, o que eu procurava era mais deste género, deste gajo. Deste. Curtia mesmo total, sei lá, curtia mesmo. Eu já vi muitos destes, eu digo este como exemplo, que é o que aparece mais fácil. Que é, sei lá, meu, é mesmo bacana. Oi, novinha do APC. Opa! Aí, seu duro. Tudo visão? Bom, cara? Visão, o que você manda? Você tá doido aí? Tá precisando de um... Andando de bikezinha, olha. Vai me desmerecer só que está de Ferrari. Claro que isto são clipes combinados. Isto nota-se mesmo que isto é combinado, mas... Cenas da nossa live dava para tirar cenas altamente. Como é que é, mãe? Já jantaste? Vai desmerecer o que eu... Eu acho melhor vocês irem embora daqui, que senão o bagulho vai ficar doido, hein? Doido? Tudo? Ih, caralho. Estão a ver, isto são cenas combinadas, mas é fixe. Acordou-se, bebê. Só chovas. Aí, os amiguinhos. Já levanta a mãe daí, vai. Já levanta a mãe, vai. Bagaça de otário. Toma na cabeça. Levanta a mão aí, vai. Baga esses otários, rapaziada. Pode comer, pode comer, pode comer, pode. Bora aqui comprar umas paradas no posto aqui, Cris, papo reto. Pronto, basicamente é isso que eu procuro, Zé, mas é fodido. O moleque me falou que por aqui tem um desmanche, quer desmanchar esse carrinho aqui, papo reto. O carro é bom, mas tá ligado, fazer grana. Acho que faz o trampo pra. É, vou, mano. Desculpa aí, tá suave. Alô?
Você sabia que é possível você jogar GTRP no mobile, então? Brasil Roleplay é uma cidade... Ave Maria, tudo polícia atrás, rapaziada! Mano, vou dar fuga da polícia agora, vai. Eita! Eita, Ave Maria, filho. Isso aí, chat, vocês não curtem ver esses clipes? Eu curto, tá bravo. Mano, tá de polícia atrás de mim, rapaziada, olha isso! Vou meter fuga dessas polícias, fi. Quer nem saber, botar todo mundo pra nadar. É que eu já sou o Jabardão, ponho-me a ver esta merda. Vendei aqui essa droga. Oxi! Isso é a polícia, filho, a polícia! São da polícia. Macanos. Vou ralar. Curto, mano. Até é fácil de ter, mas tens de ter algum movement. Alguma skill já. Mas não, pode fazer tá isto aí? Rápido, valer a pena o dinheiro, né? Pô, três speed atrás de mim, mano. Se liga aí, se liga aí. Vamos ver, tipo, estas cenas com a música, tipo, junto e os cortes sempre e tudo. Foda-se, lindo. Costumas ter boas views com esses reels. O problema não é... Os reels têm sempre boas views. Tenho, tipo, 100 mil views nos reels, estás a ver? Mas é querer fazer melhor, estás a ver, mano? Tipo, querer fazer umas coisinhas diferentes, um bocadinho melhores. O problema é encontrar pessoal que faça isso, mano. É fazer. É que é pessoal que faça isso e que faça regulamento, que isto é um trabalho que eu quero pagar alguém para seguir sempre. Muito obrigado, Akawi, pela subscrição, mano. Gana Akawi. Eita, eita, que é isso já? É com o chat que eu tenho às vezes com a polícia, com os saltos que eu faço e tudo, Zé, dava na boa para criar clipes destes, tem que ser alguém que tipo, tenha um movement para fazer, estão a ver? Eu mando a bot para a pessoa, digo, olha, é aqui neste momento, não sei o que, ouve este assalto, é transformar isso em um minuto e fazer assim uma edita a TikTok mesmo. Vocês vão também ao PH, mas PH aqui é disto também? Vou voltar a falar de outra coisa. Olha, olha isto, isto é altamente de Zés. Oh, as fugas que eu não costumo fazer aqui nas obras também e o caralho, se dava tudo para cliques. Clips. Bora lá, temos 60 segundos. Bora. Acho top, velho. Adorava conseguir ter alguém para me produzir estes tipo de reels. Eu consigo o conteúdo, precisava só disso. Os máximos minutos por vídeo, um minuto, tem que ser por minuto. Olhem ontem a fuga que eu fiz de Monster Truck. O gajo consiga pegar naquilo e está uma cena fixe, fica top, mano. Fica altamente. Helicóptero vai explodir, mano. O que foi aquele motoqueiro que caiu ali atrás, hein? Ali atrás. Ah, entrou a Lara, viado. Outra conversa, sim, mas conversas é mais fácil, não precisa sincronizar com a música, os momentos todos, etc, estás a ver? Conversas é fácil. Tipo, alguém consegue... Olha, Bogax, está aí o homem. Bogax, diz aí à malta que já vendeste as tuas skins no skin canter. Eu digo sempre isso, mas tu nunca estás aqui quando estou a fazer o processo do site. Mas já, Zé, conversas disso é mais... Eu acho top, Zé. Acho mesmo top.
Quer ver se encontrar alguém. Estes aqui ainda são mais bem produzidos, têm mais câmaras. Mas a babada corda boa, a gente nunca esquece. A babada corda boa, a gente nunca esquece. Eu tava duvidando, me acordou com boca. Eu tava duvidando, me acordou com boca. Ah, dela atrás de mim, mano. Bora, Renatinha, pode baixar o helicóptero. Vamos ver essas transições, isto top, que é top. Rapaziada, já preparado, eu tô chegando, mano. 1 milhão de likes, que puta. Foda-se. Jesus. Ó, eu já fiz esta fuga. Não era bem esta, era carros iguais aqui. Sei lá, eu acho que fica mesmo boada louco. Se alguém quiser tentar fazer isto, simples. Façam, tem as votos públicas aí, aqui, mano, há programas aí, para sacar. Aí, eu aconselho este. Se alguém não souber o programa para sacar, eu aconselho este, que é o que eu faço os meus clipes e os meus vídeos para o canal secundário. É este aqui, Twitch Downloader. Terem um link a este aqui, git.ua.com, lei 295 Twitch Downloader, vocês clicam aqui em 1.53 e depois clicam aqui em GUI Windows, sacam este programa para sacar as bodas da Twitch. Pá, tudo que é fugas minhas, dá para fazer estas cenas, meu. Quem quiser pode fazer isto, posta, e depois ou vem aqui à live enviar-me, ou envia-me por DM no Insta, ou envia-me no Discord, ou posta no meu Discord, está aí o link do Discord também, postem no meu Discord lá, que eu dou uma checada. E pronto, depois queria arranjar alguém para trabalhar a longo prazo, para pagar. Não é trabalho de borla também. Para pagar.